Olha ali, minha gente, ó. Como a natureza é linda, tá vendo aí? Olha aí, ó. Um roxinó, bem tranquilo. Eu tô aqui pertinho dela aqui, ó. Ou dele, não sei. Olha aí, ó. Olha aí, faceirinho aí, ó. Na sombra aqui do meu pergolado aqui, ó. Tem um pergolado. E ele tá aí, ó, na sombrinha. Ali, ó. É, sim. A natureza é linda. Deus seja louvado.